Paraíba, uma região única com múltiplas vocações. A nossa é a tecnologia, é a inovação. Nós somos a NIPBR. Trabalhamos para integrar, conectar, expandir, informar, entreter. A NIPBR é solução corporativa, é internet, TV por assinatura, é telefonia digital. Os melhores serviços com o melhor custo-benefício. NIPBR, sua melhor opção é internet, telefonia e TV por assinatura. Boa tarde para você que começou a assistir a gente agora. Para você que está acompanhando a gente desde o começo da programação, já passamos da metade dessa programação de aniversário dos 254 anos de São José dos Campos, que é uma realização da Fundação Cultural Cassiano Ricardo e da Prefeitura de São José dos Campos. E agora a gente vai ver um projeto muito bacana, que é um projeto de formação artística, que é o Coro Jovem Sinfônico de São José. É para jovens de 16 a 34 anos, e é bom ficar sempre de olho, viu, que eles abrem o edital, fica de olho aí nas páginas da Prefeitura, da Fundação Cultural, para ver se você tem alguém na família que gosta de cantar, é a oportunidade de se profissionalizar. Vamos ver? anos de São José. É um prazer estar aqui com vocês, ainda mais tendo como sequência o Coro Jovem. Comemorar o aniversário com arte, com música. Parabenizar vocês, integrantes do nosso Coro Jovem, e claro, desejar a você que vai acompanhar esse lindo espetáculo, um dia especial nesse aniversário da nossa cidade. Passamos por um momento difícil, mas agora é hora de olhar adiante. Tenho certeza que nós teremos um segundo semestre mais vivo em nossa cidade, onde a gente possa estimular cada vez mais a arte e a cultura. Feliz aniversário, São José dos Campos. Bom espetáculo a todos vocês. Olha, hoje é dia de celebrar. Celebrar o aniversário de São José dos Campos. Celebrar o trabalho que o nosso coro jovem desenvolveu, regido pelo Sérgio Werneck, junto com a sua equipe, a equipe daqui da Fundação também, a Marilda, que acompanhou todo esse processo, mas principalmente celebrar os nossos jovens artistas do Coro Jovem, que enfrentaram e superaram todos os desafios de criar uma obra, mesmo dentro de uma pandemia, mesmo confinado em suas casas, com todos esses desafios que eles conseguiram superar. E vocês vão ver agora, nesse trabalho que foi criado. Espero que vocês gostem. Não é um vídeo de coro ou de canto. Eu chamaria de um vídeo-coro. É um trabalho contemporâneo, um trabalho feito por meio de tecnologias. Claro que não tem o calor da presença, o calor humano de estar por perto, mas a arte tem esse poder de chegar mais perto de você. Então, parabéns São José dos Campos, parabéns para você que mora em São José dos Campos, espero que goste desse trabalho. Vamos em frente. Thank you.
Olá, eu sou o maestro Sérgio Werneck, regente e diretor artístico do Coro Jovem Sinfônico de São José dos Campos, projeto gerido pela Fundação Cultural Cassiano Ricardo. O projeto Coro Jovem traz música de qualidade para a cidade e principalmente acredita na música como um veículo de transformação e de crescimento para os jovens. Aqui investimos na formação de cantores com a intenção de profissionalizá-los desde a base. Todos os coristas têm aulas regulares com professores de técnica vocal, teoria, solfejo, monitores de naipes, além de terem a oportunidade de trabalharem com os nossos pianistas. Parabenizo a cidade de São José dos Campos pelos 254 anos e convido a todos vocês, cidadãos joseenses e amigos, a brindarem musicalmente e a comemorarem conosco essa data. Aproveitem! Oh.
Bem sei que muitas vezes o único remédio é adiar tudo. É adiar a sede, a fome, a viagem, a dívida, o divertimento, pedido de emprego ou a própria alegria. A esperança é também uma forma de contínuo adiamento. Sei que é preciso prestigiar a esperança numa sala de espera. Mas sei também que espera significa luta e não apenas esperança sentada. Não, abdicação diante da vida. A esperança nunca é a forma burguesa, sentada e tranquila da espera. Nunca é a figura de mulher do quadro antigo, sentada, dando milho aos pombos. Siamo ciechi, siamo nati per compar di cortesia. In giornata d'allegria non si nega carità. Carità, carità. Dove lei vuole fare per pietà, non siate fare fare poveri, c'è che ne un confine carità. Carità, carità. Siamo tutti buoni.
Sou negro. Meus avós foram queimados pelo sol da África. Minha alma recebeu o batismo dos tambores, atabaques, gongues e agogôs. Contaram-me que meus avós vieram de Luanda, como mercadoria de baixo preço. Plantaram cana para o senhor do Engenho Novo e fundaram o primeiro maracatu. Depois meu avô brigou como um danado nas terras de Zumbi. Era valente como que, na capoeira ou na faca, escreveu, não leu, o pau comeu. Não foi um pai João humilde e manso. Mesmo vovó não foi de brincadeira. Na guerra dos malês ela se destacou. Na minha alma ficou o samba, o batuque, o bamboleio e o desejo de libertação. A long ways from
Bonito, né, gente? Vocês acompanharam agora o projeto do Coro Jovem Sinfônico da Fundação Cassiano Ricardo. Lembrando que eu falei no comecinho, né, da apresentação, antes deles se apresentarem, que volta e meia a Fundação abre edital para quem quiser se inscrever. Tem que ter entre 16 e 34 anos. E agora, vamos de circo? Vamos, então?